cerimônia de lançamento da Pedra Fundamental do Centro de Estudos Europeus, atendimento nutricional gratuito à comunidade acadêmica, curso sobre educação de jovens e adultos seleciona alunos e ainda vagas de estágio. O Circuito UFMG começa agora! Boa noite! Expandir a cooperação científica e acadêmica entre Brasil e Europa. É este o objetivo do Centro de Estudos Europeus, da UFMG. Na manhã de hoje foi realizada a cerimônia simbólica da Pedra Fundamental do Espaço, que deve ficar pronta em 14 meses. Janaína Coelho foi conferir. Na pauta do encontro, o estreitamento das relações entre a UFMG e a Europa. Só no ano passado, dos acordos estrangeiros firmados pela universidade, 2/3 foram com instituições europeias. Nós temos uma relação histórica, cultural, política e educacional com a Europa, de maneira que nesse momento de reorganização da economia global, é muito importante nós fortalecermos os nossos laços com a Europa. E, portanto, a criação desse centro é fundamental. A unidade vai estar abrigada no Centro de Internacionalização da UFMG, que será construído entre a Unidade Administrativa 2 e a Escola de Música. O prédio, com 6 andares, será um espaço multicultural, interdisciplinar e multisseriado. Nos próximos meses, né, nós vamos cuidar da montagem, né, da equipe, né, do grupo de pesquisadores, os focos, as áreas de interesse. A Europa é muito vasta, né? É atraente, desperta muito interesse. Agora temos que descobrir os focos certos, né, para as necessidades do UFMG. Não só as necessidades, também o potencial do UFMG, né, no sentido de promover o intercâmbio, né, e a internacionalização. Interesse pelo tema que reuniu 19 embaixadores europeus. Espaço também para a divulgação do Ano da Alemanha no Brasil. Nós esperamos de dar um novo impulso à cooperação, especialmente no lado da ciência e pesquisa. Na Alemanha, nós já temos 2 mil estudantes no contexto Ciências Sem Fronteiras. As primeiras já voltaram, já estão aqui e a nossa ideia é de fortalecer a cooperação científica. No debate também a crise europeia e a contribuição do Brasil para a solução dos problemas vividos no velho continente. Hoje ninguém tem o monopólio do conhecimento. O conhecimento é global. O Brasil tem excelentes centros de pesquisa em áreas muito importantes para o mundo, por exemplo, na área agrícola. A Embrapa é um centro de pesquisa reconhecido internacionalmente e outros centros. E é dessa cooperação internacional que vai resultar o salto qualitativo que a gente necessita para o futuro. Portanto, Europa, Brasil, juntos, poderão fazer muito para resolver estes grandes desafios que temos pela frente. Além das placas inaugurais, uma cápsula do tempo foi lançada com documentos históricos e notícias do Departamento de Relações Internacionais. Ela será reaberta em maio de 2028, quando o DRI completa 30 anos. A placa contém os seguintes dizeres: Universidade Federal de Minas Gerais, Centro de Internacionalização. Placa comemorativa do lançamento do prédio que abrigará o Centro de Internacionalização da Universidade Federal de Minas Gerais. O Centro de Estudos Europeus vai funcionar em conjunto com outros centros da universidade, que preparam uma série de jornadas internacionais ao longo de 2013. A primeira jornada internacional acontecerá no início de junho e está sendo organizada pelo Centro de Estudos Africanos, que foi criado no ano passado. Em agosto estamos prevendo uma jornada de estudos internacionais para a China, em setembro para a América Latina, em outubro para a Índia e em novembro a jornada de estudos internacionais dedicada à Europa. Durante toda a semana, o Circuito UFMG exibiu dicas sobre língua portuguesa. Hoje você confere uma dica sobre o uso do hífen. O uso do hífen já era muito difícil, porque havia regras muito detalhadas, né? E era muito difícil guardar, né? Com a reforma, né,
pode-se dizer que continua a mesma, houve algumas modificações, mas as modificações não melhoraram em nada. Né? É muito difícil hoje em dia você guardar quais as palavras que levam hífen ou não. Né? Na verdade, nós vamos nos acostumando às palavras, nós decoramos, né, as principais palavras. Mas eu, para falar a verdade, quando eu estou escrevendo, eu tenho muita dúvida, né, com relação ao uso do hífen. Você tem que comprar um livro, se você quiser mesmo, um livrinho que trate desse assunto, né, há vários livros, ou, na hora H, consultar um dicionário atualizado. Na próxima semana, o Circuito vai exibir dicas para a coleta seletiva. Não perca! Curso de aperfeiçoamento em educação de jovens e adultos na diversidade. Está com inscrições abertas. Voltado a educadores e profissionais atuantes na área, o projeto oferece aulas à distância para moradores de 8 municípios mineiros, Confins, Diamantina, Governador Valadares, Itabira, Montes Claros, Teófilo Otoni, Ubá e Uberaba. Ao todo são ofertadas 400 vagas, sendo 50 por cidade. Para participar, é preciso ser vinculado à rede pública de ensino e à demanda social. Além disso, os candidatos devem ter formação em curso superior e disponibilidade de 10 horas semanais para os estudos. No edital de seleção estão listados todos os documentos obrigatórios. E para se inscrever, basta acessar o site eja.cnt.br. O curso tem duração de 6 meses, com início previsto para 15 de junho. O prazo para se candidatar a uma vaga termina em 31 de maio. Outras informações pelo telefone 3409-7259 ou pelo e-mail eja.cnt@gmail.com. Agora nós vamos direto para a redação da TV UFMG. O repórter Franco Malheiro traz as vagas de estágio. Boa noite, vamos às vagas desta sexta-feira. Progeu oferece vaga em psicologia. O candidato deve cursar do 3º ao 7º período e estudar à noite. As atividades são aplicação e correção de testes, elaboração de laudos, comunicação interna, treinamento introdutório, entre outras. São 30 horas semanais e bolsa de R$ 800, mais vale transporte e alimentação na empresa. Interessados devem enviar currículo para vaga@progeu.com.br. Para quem procura uma vaga em engenharia mecânica, elétrica ou minas, RH Soluções oferece uma vaga no segmento de equipamentos de mineração. O candidato deve estar cursando do 4º ao 7º período, ter inglês avançado e conhecimentos avançados em pacote Office. O horário do estágio é das 8 da manhã às 3 da tarde. A bolsa é R$ 983,00, mais benefícios. O currículo deve ser enviado para neide@soluçõesrh.com.br, colocando estágio em engenharia no assunto. Agora uma vaga de auxiliar em psicologia nas atividades de recrutamento e seleção. A bolsa é de R$ 500,00, mais vale transporte, a carga horária a combinar. Interessados devem enviar currículo para recrutar.rhbh@yahoo.com.br. Semana que vem estamos de volta com mais vagas de estágio. Além de repórter, o Franco Malheiro é também o apresentador do programa de cinema e audiovisual da TV UFMG, o Para Todos. Direto do cenário do Para Todos, o Franco gravou um vídeo comentando os destaques da edição deste domingo. Olá, boa noite. Você que assiste o Circuito UFMG, não esqueça do nosso encontro marcado domingo no Para Todos. O programa dessa semana vai conversar com Ana Clara Mata, uma crítica de cinema jovem. Ela vai nos contar um pouco de como é esse mercado tão concorrido e difícil. Não percam! O Para Todos vai ao ar neste domingo, a partir das 7h45 da noite. A Bienal Brasileira de Design Gráfico vai ter um representante da UFMG. A obra O Guia Ilustrado do Arboreto do Cerrado, de autoria do professor João Renato Insteman, foi selecionada para a mostra. No livro, 108 espécies de diferentes regiões do Triângulo Mineiro foram fotografadas. Coordenador do programa de pós-graduação em Biologia Vegetal, o professor Insteman atua na área de Botânica. A Bienal de Design Gráfico apresenta as obras gráficas de maior qualidade já produzidas no Brasil. O evento vai acontecer em São Paulo entre os dias 14 e 30 de junho. Outras informações no site bienaldg.org.br. Disciplina do curso de nutrição oferece atendimento nutricional gratuito à comunidade da UFMG. Podem ser atendidos estudantes, servidores e funcionários terceirizados da UFMG. Para falar sobre o assunto, a gente conversa com a professora Tatiane Maioli, que é professora do curso de nutrição 1, do curso de nutrição aqui da Escola de Enfermagem. Professora, como é que funciona o atendimento? Bem, o atendimento é individualizado e ele é aberto para toda a comunidade UFMG e a pessoa marca consulta e ela vem até nós. O atendimento
primário, a primeira consulta, ele demora cerca de uma hora, onde nós faremos a avaliação nutricional do indivíduo, medindo peso, percentual de gordura, características físicas de cada um. E se ele já tem um diagnóstico médico e exames bioquímicos, ou seja, exames de sangue recente, que ele traga para nós na primeira consulta para também ser avaliado e dar um diagnóstico nutricional adequado para que a gente possa dar as orientações e uma dieta específica para cada caso. O que vocês observam? São todos que voltam? Como é que é a frequência? Bem, nem sempre todos voltam. Esse é um problema que nós temos, principalmente dos estudantes, né? Então, o ideal é que ele venha na primeira consulta e que venha nos retornos para a gente acompanhar e para que a gente perceba se houve realmente melhora do quadro ou não. E é importante, muito importante que ele seja persistente, porque muitas vezes um atendimento nutricional dura no mínimo um ano. E quem é persistente, o que, que vocês observam? A gente percebe melhora tanto de características clínicas e bioquímicas. Quando a pessoa vem com a intenção de perder peso, tratamento de obesidade, a gente percebe a perda de peso grande. A gente percebe melhora em todos os aspectos físicos da pessoa. Por que a gente deve procurar um nutricionista, professora? Primeiramente, porque cada um tem uma necessidade nutricional individual, específica. Às vezes nós pensamos que nos alimentamos bem, mas falta algum detalhe que só o nutricionista pode avisar e dizer o que está faltando. E dessa forma a gente previne várias doenças crônicas, como hipertensão, diabetes tipo 2, obesidade, diminui o estresse, melhora as características estéticas e melhora a disposição para o trabalho. E onde a gente encontra um nutricionista? Quem não pode pagar por um tratamento, ele está no SUS, por exemplo? Existem em Belo Horizonte, não são em todas as cidades, mas em Belo Horizonte existe nutricionistas no SUS e no NASF, né, no atendimento do PSF. É claro que, como são poucas, elas são mais, elas dão maior atendimento às pessoas com maiores necessidades, mas hoje também vários planos de saúde já têm atendimento nutricional pelo plano de saúde. Ok, professora, melhor não descuidar, né? Muito obrigada pelas informações. Janaína Coelho, para o Circuito FMG. O atendimento acontece de terça a quinta-feira, entre 2 e 5 da tarde. Os interessados devem agendar consulta pelo telefone 3409-9171. O local dos acompanhamentos é o Laboratório de Avaliação Nutricional 1, na sala 315, no terceiro andar da Escola de Enfermagem da UFMG. O endereço é Avenida Alfredo Balena, número 190, na região hospitalar de Belo Horizonte. Neste domingo vai ao ar mais uma edição da revista eletrônica da TV UFMG, o Câmera Aberta. A apresentadora do programa, Ana Luísa Silveira, conta os destaques da edição. Boa noite para você que está assistindo o Circuito UFMG. No próximo Câmera Aberta, você confere uma reportagem sobre os 15 anos do Galpão Cine Horto. E mais, no quadro Universo Arte, o trabalho de 2 maquiadores de efeitos especiais. Te espero lá! O Câmera Aberta vai ao ar neste domingo, a partir das 19h30, e você está convidado. O Circuito UFMG termina agora. Boa noite para você e até semana que vem. Música.